Estamos chegando aqui na BR-230. Na manhã desta segunda-feira, por volta de 12 horas, aconteceu um grave acidente na BR-230. O ônibus da Prefeitura de Cachoeira dos Índios, que vinha da UFCG de Cajazeiras, foi desviado de um veículo que ia em alta velocidade e freou bruscamente, imaginando ter uma lombada eletrônica logo à sua frente. Uma pessoa ficou ferida e 29 sofreram escoriações leves. O SAMU e o Corpo de Bombeiros estiveram no local e levaram os feridos ao Hospital Regional de Cajazeiras.